O Som da Liberdade é um filme que a humanidade deveria assistir, mas ao mesmo tempo é um filme que eles não querem que você assista. Este filme é, sem sombra de dúvidas, um dos melhores filmes do ano, um dos melhores filmes que eu já assisti em toda a minha vida, e olha que eu já assisti muito filme. Lá de 2.000 filmes já vistos por mim facilmente e tranquilamente. O Som da Liberdade está no top 10 dos filmes que eu já assisti que eu mais gostei. É um filmaço. A produção é baseada em fatos reais que foram muito pouco divulgadas pela imprensa norte-americana e pela imprensa internacional. O longa conta a história de um ex-agente federal que embarca em uma perigosa missão para salvar uma menina dos cruéis traficantes de crianças. Com o tempo se esgotando, ele viaja pelas profundezas da selva colombiana, colocando a sua vida em risco para libertá-la. Filme 10 de 10 porque ele tem atuação, ele tem drama, ele tem comédia, ele te revolta, ele te faz chorar, ele te envolve no drama dos personagens. A atuação do elenco infantil é muito boa, você se importa com aquelas crianças, a direção é maravilhosa. Gente, é um filmaço e a humanidade precisa assistir a este filme, porque é um filme que é polêmico, sim, mas é um filme que dá um tapa na cara da nossa sociedade e nos revela o que está acontecendo no mundo todo com as nossas crianças. Então, independente de qualquer religião, embora o filme tenha um quê religioso cristão, é um filme que absolutamente todo o ser humano deveria ir assistir. O Som da Liberdade está atualmente em exibição nos cinemas brasileiros e, para mim, é um dos melhores filmes do ano e vale muito a pena o seu ingresso.